Sim, tchim-tchom, tchê-cacabán. Tchim-tchom, tchê-cacabán. Tchim-tchom, tchê-cacabán. Toy Lantoño. Hola, Maxi. Toy Lantoni. Sani. Toy La María. Toy La Queen. Toy La Evo. Toy La Fati. Fala. Toy La Fati. Tchim-tchom, Yeah, mas tá faltando um apoiozinho. Se for pessoal na cara que não vai perceber. Mas com aquela. Você bater mais aquela lanterna. Isso aqui sai vogal já. S. São as consoantes que é A, E, B, C, D, F, G, H, I. J, K, L, M, N. Tem luz? Não. Oh, Queen. Isso. Z. É daqui. O abecedário. Agora aqui. B. B. C. D. E. E. F. E. E. B. B. C. C. D. F, F, G, G, H, I, I, J, J, K, K, L, I, M, N, P, K, R, S, T, V, W, W, X, Y, Z. Aqui são as consoantes. Aguenta aqui. A, E, I, O, U. Vai em vogais. Lembra que me mandaram ontem? Vocês que operaram ontem, nessa aqui? Que mandaram como tarefa? É mesmo. Essa aqui, né? É. A, A, E, E, I, I, O, O, U. U. Vamos. A, A, E, I, O, U. U. Vamos, meu olhar, vamos. O. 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 A. I. I. Não olhe minha letra. E. E. B. A. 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 Agora, agora aqui. A. A. B. E. Não atrapalha você. Você galho. Você vamos. A. E. C. Você não está nem vendo, não vem a letra. Vamos, você vai. A. Mais uma vez. A, E, I, O, U. Evita aqui, agora passei na câmera. A, E, I, O, U. Uma vez só. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Tony. A, E, I, O, U. A, A, E, E, I, I, O, O, U. A, A, E, I, I, O, O, U. A, I, E, E, U. Agora, cadê vamos, cadê vamos? A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. I, eu colamo. I, A, A, E, B. Vai abrir, A, A, B.
Força. Esse. Sim. Max. Esse. Sani. Essa aqui. Essa aqui. Que. Essa aqui. Que. Sani. Sani, que. Esse aqui. Essa aqui. Que. É para rir. Que. Essa aqui, Sani. Max, essa aqui. Esse. Tu dá um por Max.
Eso ya le dices. ¿Cómo no estás? Sani. Acá está Steven. Sani. ¿Qué? Vamos con Sani. No, no me No, Max. Max. Sani. ¿Cómo? ¿Mm? ¿Es esa qué? ¿Esa qué? ¿Esa qué? ¿Qué? Dice. Vamos, no le di. Vamos, no se da la letra. Coco. ¿Dónde qué? Ese. E. O. O. ¿Es aquí, Sani? En. Pues, tiene un contrato realmente de la boca, para que repetirlo. En. Max. En. No. En mi. Sí. Sani. Sí. Es. No. Este. Max. ¿Eh? Eli. Metemos la boca. Fala, o Eli. O Posh. Maxi. Yota. Capas. Posh. Sani. Maxi ya falou daquela hora. Yota. Maxi. Capa. Ni. Não. Capa. Depois do H é que? Depois do H. Pegamos para quê? H. Depois vai ficar. I. Pois. Sani. O. Essa aqui, essa aqui. Depois do G, vai ficar. Max. H. Pois. Sani. Eu. Sani. G. Max. H. J. Não. H. Depois do E, vai ficar. Depois do E. Vai ver quem? A. Vamos dar aqui. Já. A. B. C. D. E. F. E. F. F. G. H. I. J. K. L. L. N. O. Sani. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, M, O, P, P, T, R, S, T, Max. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Sani. M, N, O, V, P, E,
R, S, T, U, V, A, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, Y, H, I, J, K, L, M, N, O, Vou fechar o figueiro de pé. Me virou quantos? Uá. Ba. Ba. Be. Be. Bi. Bi. Bo. Bo. Bu. Bu. Da. Da. De. De. Di. Di. Do. Do. Du. Du. Sa. Sa. Se. Se. Si, si, so, so, su, su, ta, ta, te, te, ti, ti, to, to, tu, tu, pa, pa, pe, pe, pi, pi, po, po, pu, pu, ma, ma, me, me, mi, mi, mo, mo, mu, mu, na, na, ne, ne, ni, ni, no, no, nu, nu. Ka, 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 ke, ke, ki, ki, ko, o, ku, va, va, ve, ve, vi, vi. Bon. Mat. Ba, ba, na, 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 na. Vamos já. Ba. Ba. Na. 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 Vamos. Ba. Na. Na. Agora de uma vez. Ba. Não, não sou letra, mas lê um só. Fala, não é vocês. Eu. Sim. Ba. Ba. Na. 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 Banana. Banana. Tá escrito banana. Sim. Da. Da. Do. Do. Da. Da. Du. Du. Vamos lá. Dado. Dado. Po. Po. Por. Po. Ta. Ta. Porta. Porta. Acho que tu porta. Vai despedir no vídeo. Vai dormir. Vira assim, vou despedir. Tenta ganhar. Tenta ganhar.